Seu clássico. Bici de Simeão Nauti. Que é a Nutella, né? É, Nutella e o Nuggets. Palito.
Campo Grande. Pode levar, pode levar. Alterações, alterações. Saladinha. Cebola no cebola e bacon. Cebola e o bacon. Thank you.
Esse é o clássico, João. Isso. Seu salada com bacon e cebola. Salada com bacon, né? Isso. Se te devendo uma maionese verde aí também, eu já mando já. E a de páprica também, mas a de páprica já tá aqui, ó. Essas duas aí é com lemon pepper, viu, João? Com lemon pepper. É, as duas. Assim eu vou te mandar já. Esse aqui só falta a marca de vocês pra fechar. Tá, te mandar. Eu tiro qualquer coisa. Depois eu ouço, qualquer coisa eu tiro. Canela, né? É, canela. Essa da Vitória é fruta também, né? Não, essa é fruta. Olha lá, o dente tá com branco, o pagamento é cartão dela. Mostra aqui. Essa é a sem lemon pepper, João. Thank you.
batendo o ombro aqui na rua. Para o leão aqui dentro. Um salado, um bacon, duas palitas, duas maioneses verdes.